Eko banzaka, base kele nyon soye, suka ya bomoi na motwe, yango bakumi sakate, soki moto nana kupite, poto yebite, base kele nyon soye kobima, yango balo balo bakate, soki moto nana kupite, poto yebite, base kele nyon soye kobima. Oh, eye bimbongo te, eye biba popwe te, eye biba balanite wu. Ezala ki na voix moko très puissante sur la terre. Azala ki na mwana na yalinga ki mingi. Kombo na eza ki re soleil. Alika ki ete soki a kofi. Gipale mwana oya ingila na bokonti na ye. Kolomoko balali pe balamuki Mwana oya kufi Oliwa Ebise mabe Tokiliwa eba kipongwe Eba wapa kufakate Parishe bakufakate Eba konti bakufakate Sokiliwa eba kipongwe Eba pananga kufakite Mama nanga ya kufakite Bongo na kitoko de
Ezibala e Pamola babo Ezibala babo Pamola babo Yehoshua Mashiach Pamola babo Nanda kuna mubulai Siku lilai Na famii Horishe na mubulai Mubula lobi solwe Nani akoyu kaye Rishi aluba Bako beta mabokwe Ata lobi lokuta Bako ndimaye
Yeah!
la voix de nos orbites pour que tu écoutes. Et tu vas par ta parole de poder expliquer. C'est pour ça que neste momento da tradição que tu tem que estar pronta para você poder escutar. Essa três é importante para ti. É muito importante acerca de si. Oui, tu só convidar. Estamos a convidar. Papa na bispo João. O nosso pai João. Azali moko ya chef ya famille. E é tu também que chefe de família. Então sou bem gati João. Estamos a chamar do tio João. Por na compensa de socorro. E para poder nos dar a informação. Caríssimos. Pouco gente. Nós sabemos que vamos prosseguir a aventura da cerimônia do nosso velório. Bona e bebê na biso. E eu vou expressar na língua lusa e depois vou falar em Kiko. Somos vacões. Ele bolsona coloba na Lopoto. E primeiro vou falar em português. De antemão, eu quero estender as nossas vivas saudações na língua por na pista de Lopoto a todos quantos bisonhoso locola que acharam conveniente que obazala que pensa de estar aqui por na gozalava para solidarizar por na cocabula biso mal com a nossa família e logo na família biso compartilhar as dores que nos fungem. Em seguida, Colandissa, nós sabemos que a morte é o caminho de todos nós. Isso tu ia meter lua e sa zela ya bisonyonso. Estamos aqui. Tosa awa. Para prestar. Bona Colandissa. Nosso amor. Oye sa bolingo na biso. Não é tão tão na saudosa irmã, irmã. Essa pena pona koyako koyamba na dengue como a sito mobado. Veja para prestar o vosso amor a nós. Essa pona kokabula bolingo na biso, biso do kufeli. A vossa vinda cá. Koyana biso awa. O nosso imenso desejo. Biso posa na biso ezali. A forma como que vieram. Lolenga binoboyei. Com boa saúde. Gozala naboyei malamu pe sante malam. Também a ótima saúde vai nos acompanhar quando vão regressar para as casas de onde vieram. E sante malamu oyo e companhe bino na bandaku biscabo uti. Esse velório. E bembe oyo. Não nos preocupa tanto. E tungisi biso mingite. Porque a vossa presença na sua maioria sois servidores de Deus. Presença na Binonionso e Zali e Abassali na Zambé. De qualquer maneira, na Fasonionso, nós não acreditamos que haja vandalismo. Dondimite que e Gozala na Mitungizi na Katina Bisso. Agora, nós queremos apresentar a programação. Biso tolingi to apresente bino oyezali programme. A nossa mãe. Mama na biso. A nossa saudosa irmã. Ndeko na biso ya mwasi. Ela vivia uma vida com fé cristã. Abandaki ko mema vimo ko oyezalaki ya kibo Cristo. Rizumesh. Yambana. Vamos prestar aí na maior atenção. Biso esengeli to pesa atensyon makasi. Na cerimônia religiosa. Bona cérémonie oyo ya religieuse et koleka na isika. E não sei o número de coros que estão cá presentes. Gana yebi nombre ya makoraleza na isika de. Se conhece como que vão se enquadrar. Bango ba yebi ndenge nini esengeli bamibongisa. Na aurora ou ao amanhecer de dia. Na butu tipe kotanela dongo. Nós chamaremos. Biso tokobenga. O nosso batuqueiro tradicional. Tokobenga oyo babeti mbunda oya bokoko.
réaliser le tombé. Pété basa la paix au yabango. Notre cérémonie et rituel. Oyezali cérémonie yabokoko. A qui se agente provocare. Soki mutumoko atumbolio. Tenya spirit de perda. Zalana molimo ya kosenga e pardon. Il tombe non vient vous qui prorobar. Bisotoye awa te pona koyiba. Sauver alguma coisa. Soki oyibi eloko moko. Desde quadrada. Oyo eza ya kobombama. Mustraze ku ela. Yaka na yango epana biso. Et nous allons proseguir à divulguer officiellement et procurer à quelle importance. Biso toko zongi sape toko luka mutu oyo mokolo na yango. Fique pour qui en lingua portugaise. Na suki awa pona portugais. Zole sa si la mnendinga kikongo. Et na lingi ko explique na monoko ya kikongo. Una yantika. Tosoko banda. Ya kaisa embote ko anto ontunea na benabo. Kupesa mbote na baye nyonso. Basisile nzo zao. Oyo badiki bandi yako na bango. Basisile lusa uluwa. Badiki misala na bango nyonso. Binaso omuruzo uluwa sesamu na bo. Bazola kisa bolingo yako loba ete. Ya mbula tunaka eneke na kumosi yako eto. Tika toka bula oye zali basi na bandeko na biso. Engize eno kuwaku. Koyana bino. Kuna lomba kuwakulu. Tosengi epa na bino nyonso. Tata ndangi kumosi. Elongo nanzambe na likolo. Oo luizidi iu na pelu futu pila. Lolenge boyeli pe lolenge bokozongela. Mrendinge to kikongo tufene kubabo mkuu mkuu ya vipidiaka. Oku muna na kimbebo. Biso na lange na biso ya kikongo tolobi na bokoko ke. Eza ku biso toche. Engize no ya kale ya mavipi engolo. Kuyana bino ezala ya makasi pe na sante. Ila mosi pe mvutukeno mbezi. Lolenge moko pe na kozongi na bino. Tunaye vuvu kesho samu na bo. Tusa na elike ya koloba ete. Engize no vava kena kutoka nisa na beni kwe kumalua mikuikize. Kuyana bino ezo tungisa biso te pwete ozali bandimi. Kuse motevo. Tuyebi yango. Silo yangidika. Boko sepelisa. Yeyandi mbumbiko. Oyo akufite. Kwanzi kwa yeto tufuidi omutu inondo. Unakanda diye. Boko sepelisa biso nde mutu tozalaki na mutu oyo nakati na fami na biso. Vena. Vena. Ezali. Ya mutazaka kakabali betangi gana bo uwele kumangu kuhiko diyamu kuhuluwa kakuhuwe kikoko. Bamikolo balobaka soki okena makambu esengeno yoka eloko pe ya koloba kuna soki olobite seke okomite. Nala kebe balendele lua kwa fulu kiampu ampile ya iko. Oyo bakoki kokoma nesika ote. Balenda yuku na bonki kivituli e olusingu luanengwa. Nini oyo esali ete mama na biso akufa. O nengwa. Mama na biso. Na lumbu kia moshi. Oye zalaki le premier. Ale kakwani yo tomene sika makwani. Azalaki malamu, alalaki malamu pe alamukaki. Wakala itima japwenda taulumete. Azalaki pena na makasi nyonso ya kubwa kasoy. Mnanzilo mamuna ivana kabuila. Nanzela abandagi kotambola pe akweyake. Ngumbe go utilikuwa nikipa amuna na mashokoloko. Soki ndeke azo tambola aboti na ye. Akata kaba mitambote. Wane yate kurubalanda kana onengwa. Oye salaki bankoko bawele laki ye. Banata munanzo ama uku eyoyo natala nukanatu walopane. Bamemaki ye nandaku oyo basali sakabatu oyo tosomona wana. Na upita. Wakuna emisa disi bamo navo. Mpasisa sina kebele na zoko. Baminga nga baloba kete na pasi wana ba ukoka kosali sangote. Baba tuika benda kunanzo ama uku ya mpwena. Bango batinda ki na hospitali ya munene. Daina ina inkumu bo kajwe. Kuna babengi kajweru. Wana baluwa kayonengwa. Tangu bakuma kikuna. Batambuka. Ba yambaki bango. Ebaka la loko la kia ingiko.
umela kimingi te nganga nguki oyo abandaki kopesa ye traitement babokelwana basalo bambashi babenga ki bana oba tilibanda yo aba kopesa ko onengwa ovundili alobaki na bango ke mama na biso aza susuna bomo ite wana baba kama kwa ngilu tango bazwaki oyo ezali maloba oyo yambula to na TV mbuku na nzwa nzizi tika tomema nzoto na ndaku ya malili unanzwa amba ukwene tomelezaka na mlangumbu wa Maria Pia kuna ebenga mina kombo ya Maria Pia ikuna onengwa katu kili nkokele yae kuna nde bisika mama na biso ahuti na pokwa oyo wau tulombelebo ohune kiaki tulamuna zalala biso tosengi ke na ndengi tosana mawa omase ekiaki itukwenda jadisa onengwa lobi nde tokende kukunda oyo ezali mama na biso sitwa ya nzika omasangilu meto yomaba mama na mankaka matadekisinsikieto munaola ya nsambwali biso tozoko banda makambo na biso nyonso etali ba priere pe ba seremonie mosusu lobi na 7h ekumakadi muna ola ya kumi sitwelanguka na 10h biso tokomema oyo eza nzoto tolwaka entango mbote kuna siami ya funda kuna nde tokoma ere moko ya malamu bisika tokokunda munafokola mpona kosilisa tulombelevo tosengi entango ifwana tokonda kunda evimbu tangu tokokende mpona kokunda oyo eza nzoto oyo engela sibula katu sibula vanta angelesa sibula munakatiko tokofungula ka likolo oyo ezali Sergei tokofungula na nyonso te na kati tutondele kowanto onso nobakeli oluzololwa mbote mulakokulanda tosepeli mingi na bato nyonso oyo basepelaki kolanda biso Petata mabeka mpona kuna biso salva de palma pe la gloria di Deo demonstra mesmo que o nosso programa já começou alors tosengi na bandeko nyonso pedimo a todos irmãos osalande kokoye kokabola mawakati na osika mesmo que veste dividi esse que é a tristeza conosco bato ya eglise esse são pessoal da igreja boza na coral tão de coro boye nango awa atrás é aqui boye os pessoal de soto como abacombo vão apreciar nos para nós escrever o nome do coro e pelo que tu se pele Oyemba, olé la mama na biso na noyembo. Et vous qui s'allegro cantar e chorar a nossa mama nos dizinos. Oye ko pesa biso kombo so te espace kozala tokobenga yo oyemba. Vai nos dar o seu nome se haverá o espaço para você cantar. Lo lenge ba pesa ku na biso conforme já deram esse que o nosso direito que minha essa la desordre te. Pedimos que haja paz, não haja desordem. Só que desordem cate na yo. Se há desordem dentro de ti, o consultor na tongo na mukeli na cacho. Vai assustar de manhã, vai assustar lá na cadeia. O senga yo frema, no lenge oye na matanga. Vamos te pedir conforme veste aqui no âmbito. Na espírito quimia. Com o espírito da paz, porque ele na mamãe na bisso na quimia, e vamos chorar nossa mãe com toda a paz, petongo eterno na luna quimia, e vai nos amanhecer a ti com toda a paz. E nós que viemos neste lugar, porque ele na mamãe na bisso, somente para chorar a nossa mãe que nos deixou. Bíblia é o ambiente, e a Bíblia me diz que, porque ele na mamãe na bisso, e vamos chorar com esses que estão a chorar. E se alegrando também com a questão se alegrar. Tô pensando em merci. E te agradecemos mais uma vez. Vamos bater o número com muito tempo que você vai fazer. Ele também te falou que tu disseste que não será feita se tu não permitir. Ele vai te mostrar mais a mamãe da pessoa. E tu sabias o nascimento da nossa mãe. Lelo oyebi kufanaki. Hoje também tu sabes a morte dele. O permite mamã oyu atika bisu leteni amzoto. E tu permitiu que ele possa te deixar. Yo combatiste o vida em todas as circunstâncias em que tu cumisa. E tu agradeces tu mais que todas as circunstâncias que nos podemos agradecer. Se por quanto não reconhece pai na yo. E é por isso que somos reconhecidos a ti, o teu criador. Na oyu yo permite. E naquilo que tu permite.
Kumpiti kisika
na te kopema loko mezonge mesizalie sepa asepa saka yesika na mara kwa na zambu sokele Vraiment sans plus tarder, il t'a mis cette image. Notre Seigneur, nous sommes ensemble. Alléluia. Pauvre de Dieu, alléluia. Ce qui te sangani, aura, et ça pour le loco moko. Il t'a mis si nous sommes là, et sommes à cette tuma coisa. Donc c'est là où il est fondé à ma couleur de tout le monde. Et ce ami, il est perdu avec quelque part de la gente. Il y a mon nez et sangue, c'est plus sur la coïncide. Et ce qui nous a juste au cas de ce lugar. Bible nous dit dans Bible dans mon canal à Luc. Et la Bible nous dit dans le livre de Lucas. Dans chapitre 17. Nous sommes chapitre 17. Ce qui te va dire dans verset 35. Et si nous avons commencé, nous sommes versículo 35. Bible nous dit Batouni Balé Bakuzala Esika Moko. La Bible dit que les soins seront sauvés du lugar. Batouni Balé Bakuzala Metu Moko. Nous sommes ceux qui vont dormir sauvés du macabre. Batouni Balé Bakuzala e duas mulheres também vão pisar só mesmo no pilão. E moco a cocamatama o susu a cotica. E também outra também vai pegar outra e vai deixar. Bagumi balé balali esita moco. E duas também vão dormir somente no lugar. Bafini que pedra moco. E está para somente o lençol. Metes a moco. E a cama também somente o. Me moco a queiri. Mas o vai indo. O susu a tica. E também vai ficar. Oyo esa mistério anzambe yemo. Esa aqui é o ministério de Deus ele próprio. Meme papá na mamá babo timana. Mesmo também pai e a mãe que tiveram filho. Muntu na muntu azana mokolo na ye. Cada também tem somente o seu dia. Oyo anzambe akokamata ye. E o que Deus também vai lhe pegar. Pe adiki biso. E vai lhe deixando. Yango Salomão alobi. E é por isso que o Salomão disse. Likamo na likamo ezana tamo na yango. E de morrer. Aleluia. Amém.
Mama na biso to ligaki ya mingi. Kano sama itame amamos bastante. Apo tipa bokoli. Nasceu também criou. Acoli sipa goli. Cresceu, também cresceu. Mas bokolo ya komota matoye baka yango. E tu tem nasce, nós conhecemos. Muito mamba mosani mokolo ya botamate. E ninguém esquece a data que foi nascido. Meme na minhete na yon date de nascença oye bien. E se homem Deus sabes a data do seu nascimento. Osa acaba aniversário na mokolo ya botamate. Mas o dia da morte é somente Deus ele próprio quem sabe. É somente Deus ele próprio quem sabe. E já não tem ninguém que possa conhecer. E quando ele chega, ninguém tem capacidade de poder fugir. É como também Salomão também disse na Eclesiastes. Só que ele é outro sangue ao. E se hoje nós todos tratamos? Bíblia domina a mãe da Eclesiastes 8. E a Bíblia diz no Eclesiastes 8. Mocolo na cufa, ele que é sengo, na mocola cobotama. O dia da morte tem mais alegria, mas o dia de nascimento. Mocolo na cufa, ele que é sengo, na mocola cobotama. O dia da morte tem mais alegria, mas o dia de nascimento. Muitos na cufito colela. A pessoa se morrer vamos chorar. O comi mamã na mamela. Vai se atirar no chão. O coqui do pinga me crise. Você poderia fazer crise. O muito eu liga que a cufi. É só que você amou como pro morrer. É Bíblia domina na. E a Bíblia me diz. O colo é esse o colega. O que é alegria. É só o colo na cufa. É somente o dia da morte. Tara neguei todo dia. Vê como estamos aqui cheio. Banda kuna tribuna. E a partir daí também até lá ao fundo. Totonga agora muito longa. Estamos aqui cheia somente acerca de uma pessoa. Mesmo com a mamã ali, ele não aguenta mais. Mas o dia que essa mãe que está dormindo é que ela nasceu. Bato batonda boete. As suas tu se encheram assim. Aleluia. Amém. Bagasto é salemi, ele não é salemate. O texto que foi feito também nunca foi feita. Estamos juntos agora, estamos no hospital de Nanã. Aí fez também que ela não nasceu no hospital, talvez em casa. Mas pensa aí, pensa a boca a boca. Não, também não sabia que ela foi nascida. Mas na música, eu me digo a merci. E de longe você pediu somente obrigado. A boca de mora, moça. Nasceu menina. A boca de mora, moça. Nasceu menina. A boca de mora, moça. Nasceu rapaz. Você está com coragem ao comando. E não tivesse coragem de você chegar lá. E amor é seu, mãe, a boca de mora. Alegria de ter nascido. E contigo, a boca de mora, é seu, mãe, a piuá. E se igualar com a alegria da morte. Esqueçam muito bom agora, amém. Amém. Tamo muito jovela. A pessoa quando está doente. Tamo junto aos animais de pão solte. Aí fez também que não fizesse gasto. Mamãe é fumou a matéria. E a história também não se abriu. Mamãe de caixa fumou a matéria. Não saiu da mão de caixa. Tamo junto ao na poxa de matéria. Também não saiu. Não saiu. Mesmo foi na cufa. Mas o dia da morte. E santa maca. E aquilo também é lançado. Oi, bomba me bimaca. Estava guardado aquilo sai. Maca ninguém vê, maca. O estado também se estraga. E a minha Bíblia, meu filho. Por isso que a Bíblia diz. Vou colocar esse meu colega. E alegria. E exata meu colega na culpa. É somente o dia da morte. Se eu vou só que eu ia ter bebê. E se você pega no óbito. Olha que eu não botar a cerqueite. Não quer ver o caixão a um. Olha que botar a posição para ver ele se cadê. A posição que fizeram. Me ia que eu vou sua lesão. E você fica tomando. E a tu filha não. Ela morreu. Olha a mãe que você não tem que ir. Ela como? Salomão foi gatali. O Salomão sentou e olhou. A volta má. E ele também foi nascido. Mas tô tonto aqui. Mas não tava muito cheio. Só me dou tudo para um susto para o último mais a cor. E nós perguntamos também, olha para o disseram lá do mais a cor. Só me dou tudo para um susto para o último uísque. Augusto também veio do uísque. Só me dou tudo para um susto para o último guapo. Augusto também veio do ambo. Muito tempo é que essa mulher é culpa. Só que ele escuta a notícia. A partir de você preocupar, eu comecei a morrer ali. Ele preocupou para chegar para lhe dar o óbito. Mas não é a mão que eu vou dar. E tem que ver o teclado nasceu. Aleluia. Amém.
yaka otwa leso vibre vous dire adresser belisa yango bien le tout tout ça dans mon sang là mon fier que tu tout tes jours que ça faisait belle quoi ça dans mon babelé et c'est que soumis tout pas comme la mosso qui est coqui qui a bon de chegar bon mon allez pour ça mali wate nous va y comprendre sa mort bible le bi a bible dit tout tout mon pas coqui ma moi ça c'est non pour ça fugir à mort même ça là on dit le lo mais qui toi qui on qui mon allez coqui si tu as un bon ça coqui ma moi Nous élevons
fukama, ya fukama, ya sabira, mubeleka, ya fukama, tata, tata nzambi, semi gabio. Tu kitula, na na zambi.
Oh,
Yo sé salir con ellos.